Tudo pronto para o segundo páreo? Foi dada a partida para o segundo páreo do programa Premier Purple Mountain. Vai estar na ponta 3 da mantela. Connor vai para no cabeça pesquisa. Remblante número 4 em segundo. Meia dúzia lá por fora. Meio corpo aqui. Luz agora um corpo inteiro em terceiro. 2 da manta. 2 corpos aqui por dentro. O Macho Coach corre em quarto. Mais aberto que todos eles. Redatiza pescoço. Corre em quinto. Meio corpo de vantagem. Donato pelo centro. Corre em sexto. A 2 no espaço. Corre em Noble Sense em penúltimo. De longe abertão. Corre de pescoço. Sauer na ponta. El Connor. El Connor mantendo um corpo inteiro. Remblante de corre em segunda, 2, 3 e 4, abertão lá para fora. Que Luiz corre em terceiro, Macho Coach e Donato entraram pela variante na ponte. El Connor pontinho, remplante corre em segunda, 2 e 3, corre. Que Luiz correndo lá para fora em terceiro, a 2 por junto, a 0 interna. Macho Coach corre em quarto, meio corpo. Donato em quinta, cabeça Noble Sense por dentro, correndo em sexto, em penúltimo redatiço. Meu corpo pisco, Sauer a contornar a curva chegada, contorna a curva chegada e entram pela reta final. Frente, segunda gerais, coladinha, cerca interna, ponte. El Connor mantém 2, 3 e 4, remplante de corre na segunda colocação. Donato mais velocidade em terceiro, Macho Cucho por dentro em quarto, que Luz corre em quinto, por junto da zona interna, Noble Sense na última colocação, vai deslizando na área encharcada de porra da Gávea, o competidor El Conde vai desfilando com vários corpos de frente, as tribunas especiais, o dia inteiro na frente, El Conde não perde mais, Nonato vai avançando e vai tentando a segunda sobre Macho Cucho, El Conde de Galo, Estúdio Bioiners, cruza uma faixa final. Entre Nonato e Macho Coach, Noble Sense, Remblando, Pesco Sauer, que Luiz Renati levou o cavalo filho de First American, a meu amorzinho por